Fala, meus amores, como é que vocês estão? Para quem não me conhece, meu nome é Cíntia Francisco, eu sou nutricionista, tenho especialização em nutrição esportiva, estética e funcional. E vim aqui falar com vocês hoje no canal da Sol sobre a importância do ganho de massa muscular, porque a gente bate muito isso, principalmente no nicho das mulheres, né? Que após os 40 anos a gente tem uma tendência, uma perda de massa muscular, né? E quanto mais idade a gente tem, mais a gente perde. Então, o exercício físico, ele é muito importante, mas alguns alimentos também são importantes para isso. Então, eu vou explicar um pouquinho para vocês de todo o processo do corpo para vocês entenderem. Todos os dias o nosso corpo ele precisa restaurar o nosso músculo, ok? Só que depois dos 40 anos a gente tem uma perda de hormônios, principalmente quando entramos na menopausa. E esses hormônios é o que auxiliam nesse ganho de massa muscular, que auxiliam na perda de gordura. Por isso que o exercício físico ele é tão importante neste caso, porque ele faz aumentar um pouquinho esses hormônios, ok? Tá. Nutri, o que que tem alimentação a ver com isso? Muito, gente. Porque quando vocês, conforme nós vamos envelhecendo, principalmente não só os homens, mas as mulheres, a gente tem a tendência de querer comer muito mais carboidratos e menos proteína. Por quê? Porque a gente tem uma digestão mais lenta de quando a gente é novo. Vocês não comem alguma coisa e ficam lembrando aquele alimento o dia inteiro? Eu tenho isso e cada vez que eu vou envelhecendo, vai me dando mais isso. Então, assim, a proteína, ela é muito satietógena, tá? Só que ela é muito indigesta também, e nós necessitamos de proteína. Então, assim, em todas as nossas alimentações, desde o café da manhã, não adianta comer só o pãozinho com manteiga e o café com leite, ou um pãozinho com queijo branco. A gente necessita um pouco mais de proteína, tá? Então, a partir dos 40 anos, na maioria das pessoas, a proteína, ela vem em primeiro lugar. Carboidrato vem segundo. Por que necessitamos do carboidrato? Não tem como tirar o carboidrato, gente. Porque a gente é muito estressado, a gente é muito ansioso, né? E fazendo, a gente tirando o carboidrato, isso aumenta, porque o carboidrato faz alguns hormônios que auxiliam nisso. Então, assim, o carboidrato, além disso, ele é o único jeito, a glicose é o único jeito de abrir a nossa célula. Então, você tem a célula muscular lá, bonitinha assim, ó, certo? Aqui tem uma chavinha. Para você jogar o nutriente, a proteína que você comeu dentro da tua bolinha aí da célula, precisa abrir. E a única chave que tem para abrir isso é a glicose. Por isso que o carboidrato é importante, porque a gente precisa abrir isso aqui para jogar lá dentro da célula todos os nutrientes. E aí eles vão fazer a nossa reparação, para a gente fazer colágeno, para a gente diminuir a nossa flacidez. Então ele vai jogar as vitaminas, os minerais, os aminoácidos que vem na proteína dentro da célula, tá? Só que para isso você precisa um pouquinho de glicose para poder abrir. Então, assim, comer, o que acontece? A gente precisa comer o carboidrato. Então, ele é muito importante para essa ganho de massa muscular. Ah, sim, mas eu quero ficar gigante. Não vai ficar gigante, gente. A não ser que vocês tomam anabolizantes, mas que vocês consigam ter um ganho de massa muscular um pouquinho e menos flacidez, porque a tendência, filho, depois dos 40 anos, é ladeira abaixo, tanto para homem quanto para mulher. A gente entra num processo de envelhecimento e não tem como retardar isso. Mas a gente tem como diminuir esse retardamento. Ficar com 20 anos, a gente não fica mais, mas meu, vou chegar com 60 anos com carinha de 40. Eu, pelo menos, eu tenho 45, eu acho que eu tô com uma cara de 30 anos aí. Eu acho, né? Então, assim, é todo esse processo da alimentação e exercício físico, ele é muito importante. Se você fizer só exercício físico, só, e você não colocar nutrientes, você machuca muito o seu corpo. E aí você acaba envelhecendo. Você já viu aquelas pessoas que correm muito, que fazem muito exercício, ficam com a pele toda enrugada, feia, magra? Então, muita perda de massa muscular. E aí os aminoácidos também fazem o nosso processo de elastina, o nosso processo de colágeno. Então, assim, vou falar os alimentos que são super importantes para isso, né? Que é o que vocês querem. Tem que ter proteína, gente, em toda a refeição. Então, whey protein, né? Ele é muito importante. Nutre, eu não treino, eu não faço nada. Toma whey protein. Creatina, mesmo se você não treinar, toma essas suplementações. Elas são super importantes, tá? Elas dão um plus na sua vida.
Outro alimento importante, o carboidrato. Não é carboidratos refinados, gente, muito pão branco, muita massa, mas pode comer um pãozinho, uma fatia de pão, não é três, quatro, tá? Uma batata doce, uma batata inglesa. Todo mundo tem medo de comer batata inglesa, ela é bem menos calórica que o arroz, né? Pode comer macarrão, tudo em quantidades pequenininhas. Então, assim, o carboidrato, a proteína vem mais, carboidrato vem menos e legumes vem muito mais. Por quê? Porque tanto nesse processo de evitar o envelhecimento e ganhar massa magra, a gente precisa de vitaminas e minerais, não é só carboidrato e proteína. A gente precisa de vitamina C para fazer o estímulo do nosso colágeno. A gente precisa de resveratrol para a gente dar luminosidade na nossa pele, antioxidantes. Então a gente precisa desses nutrientes. Então, de onde que vem? Frutas e vegetais. Umas quatro frutas por dia, de preferência cores vermelhas para pele, né? Amarelas. É, alimentos esverdeados, escuros, também ajudam muito no processo detox de limpeza do nosso corpo. Então, eles são super importantes também até para o ganho de massa muscular. Perfeito. E quais os alimentos que pioram isso? Gente, todo mundo sabe. Excesso de açúcar. Ah, mas eu sou louca do doce, eu não aguento comer um doce. Isso é você que está dizendo, todo mundo é. Só que se você não tiver na sua cabeça que a prioridade é sua saúde em primeiro lugar, você vai se entupir de doce para quê? O crime compensa. O crime compensa você comer um bolo de pote em 5 minutinhos, depois ficar o dia inteiro mal porque comeu aquilo, porque engordou, porque ficou barriguda, porque tua pele tá ruim, porque tá com diabetes, porque tá com hipertensão. Então, assim, o doce, gente, não vai mudar a vida de vocês. Não vai resolver o problema de família, não vai resolver o boleto para pagar, você entendeu? Então, você tem que sempre pensar, o crime compensa comer? Ah, hoje compensa, então tá tudo bem, hoje compensa. Mas todo dia compensa? Vai mudar alguma coisa na vida de vocês? Então, tira, diminui o máximo possível. Porque esses alimentos são inflamatórios, tanto gordura, frituras, é gostoso, mas não compensa na nossa saúde. Porque a tendência é envelhecer, gente, a tendência é a gente ficar doente. Então, que nós possamos ficar menos doente e mais saudável, né? Então, o ganho de massa muscular também faz a gente não ficar doente. Então, o exercício físico com essas alimentações, vocês vão, ó, muito além. Então, diminui o fumo, diminui o álcool, porque queima o músculo. Tá? E diminui o açúcar, porque além de queimar o músculo, queima o colágeno no nosso rosto. E a gente fica toda cheia de mancha, toda flácida, né? Toda inflamada. Então é assim, é o pensamento junto com as nossas atitudes. O que vocês querem? É prioridade de vocês o processo de emagrecimento? Então vai lá e faz. Não arruma justificativa para poder comer. Quando vocês quiserem comer um docinho, coma e tá tudo bem. O problema é todos os dias. Ah, é porque eu tô muito ansiosa, eu preciso comer. Não, você não precisa comer. Isso aí você colocou uma justificativa para você se sabotar, ok? Então tira isso da cabeça de vocês, que isso não existe, tá? Vocês têm que ser muito mais forte que a mente, que o corpo de vocês, beleza? Então, ó, um beijo da Nutri, espero ter ajudado vocês. Até a próxima!